Fala, galera, pois bem. Antes de começar, quero apresentar para vossas senhorias o patrocinador desse vídeo, vulgo Marvel Snap. Um jogo insano de cartas, recheado de personagens incríveis e, claro, de graça. Que coisa mais linda! Nesse novo jogo de cartas disponível para PC e celulares, você vai encontrar personagens ícones do universo Marvel. Cada carta possui uma habilidade única e o tabuleiro é dividido em três regiões. Ganha o jogador que fizer mais pontos, somando as cartas e seus efeitos em duas regiões ou mais. As partidas têm 6 turnos, onde você joga simultaneamente com o seu oponente, ou seja, não precisa ficar esperando 72 anos para acabar o turno dele. Como em alguns outros jogos aí, sem querer citar nome. Eu entendi a referência. Fora que você pode jogar tanto no celular quanto no PC, já que a progressão é compartilhada. E o que mais me anima na criação de uma comunidade saudável é que o jogo não é pay to win. Você deve jogar pra ganhar as cartas e os upgrades. Galera, sério, eu não tô falando isso só porque fui convidado pra testar. O jogo é realmente excelente e muito divertido, principalmente pra mim, que gosto muito de card game. O jogo já tá disponível e você pode baixar agora mesmo usando o link na descrição. E além de me ajudar, vai jogar esse jogo maravilhoso. Então baixa, Bakuni, link na descrição. Ah, Pokémon XY, um jogo que em 2023 completa 10 anos do seu lançamento, que trouxe as mega evoluções tão amadas da série, os patins tão odiados e, claro, uma das minhas séries favoritas do canal. Quando me dei conta que esse jogo já estava com essa idade, decidi fazer esse vídeo. Sei que muita gente cresceu com Kalos sendo sua primeira região no mundo Pokémon e daqui a pouco ela vai virar retrô. Foi há 84 anos. Mas aqui é claro que a gente vai ver ela de uma forma diferente, pelo menos o começo dela. O que acontece se a gente bugar o Pokémon XY? Não precisa de muito, na verdade. Por que tu fará isso, cara? Eu vou usar o meu Switch Pro de PC, não conta pra Nintendo, e usar alguns códigos pra gente tentar algumas coisinhas legais no jogo. E ver algumas coisas que só os desenvolvedores poderiam ver. Como, por exemplo, o que acontece se eu sair de casa sem um Pokémon? Isso pode rolar com outros jogos da franquia também. Eu vou colocar uma meta de 10 mil likes nesse vídeo. Se a gente bater, com certeza eu trago outro jogo da franquia. E não esqueça de deixar nos comentários também qual o próximo jogo você gostaria de ver na versão bugada. Então, let's go! Bora começar criando um save. Eu vou de menina pra ficar diferente da nossa série. E eu vou chamar ela de Jennifer. Piada interna. Ai, ai, a cena do Flatling. Tão fofa, bem trabalhada, desenvolvida. E foda-se, vamos bugar o jogo! Quando a gente desce pro andar de baixo, a gente é bloqueado pela nossa mãe, que não deixa a gente sair antes de trocar de roupa. Mas nada como um cheat de atravessar a parede não resolva, e puff, saímos de casa. O estranho dessa parte é que a Shauna fala com você, mas o Kalen fica ali parado, sem nenhum texto. Na verdade, quando você sai com a sua roupa normal, a cena inicia normalmente. Mas como você tá ainda de pijama, o jogo não sabe o que fazer. E dá até pra montar no Rhyhorn dormindo, na verdade. Ó, que fofinho. Sabe daqui, meu! E lá vamos nós, indo pra Rota 1, só de pijama. Lembrando que nesse jogo são seus amigos que te dão o primeiro Pokémon, até porque o professor mora em Lumiose, que seria a terceira cidade do jogo. Mas bora contornar a entrega do inicial e a escolha do nosso apelido e entrar numa batalha pra ver o que raios acontece se você batalhar sem um Pokémon. Ok. Por alguma razão, a protagonista fica só com a cabeça? Imagino que não exista um visual do pijama em batalha. E ainda aparece um Bulbasauro Shiny level 100, que inclusive não dá pra gente usar. O jogo diz que todos os nossos pokémons foram derrotados e a gente volta pra casa. É, tá bom. Mas beleza, vamos além e entrar no Santalune Forest. Aqui a gente vai conseguir a nossa primeira poção no jogo e dá pra tentar curar esse nosso Bulbasauro que meio que não existe. O Bulbasauro é meu pai. Nem o menu do Pokémon tem no jogo, na verdade, porque a gente não recebeu nenhum. Mas se a gente for até a mochila, não tem o que curar. O engraçado é que se eu caminhar fora do mapa, a Shauna para a gente pra avisar pra não irmos tão longe. Mas quando eu saio utilizando o glitch de atravessar as paredes, a coitada fica lá travada. De qualquer forma, chegando em Santalune, a gente vai direto pro centro Pokémon. Falando com a Joy, ela cura os nossos Pokémons, mas nenhuma Pokébola aparece na máquina. Não existe um texto no jogo onde você não pode curar seus Pokémons porque não tem Pokémon. Então acho que a Joy sempre vai curar mesmo você não tendo nada. No PC, só box vazia também, mas dá pra acessar as pastas como se a gente tivesse a Pokédex, ou mesmo tivesse um Pokémon. Bora tentar ir pro ginásio agora, pulando o texto do patins da entrada, porque ninguém gosta dessa merda. E passando as teias numa boa, a gente chega na Viola. Mas acabamos voltando pro centro Pokémon mesmo, até porque o nosso Bulbasauro não existe. Voltando pro centro Pokémon, decidi trocar a roupa da personagem pra ver o que rolava. E sim, o pijama só existe na cena inicial do jogo mesmo. Que coisa horrorosa! E agora sim, vambora pra Lumiose, a maior cidade do jogo. E é aqui que as coisas vão ficar interessantes. Inclusive, dá pra ver a cintura da personagem voando, que bizarro. Tá tudo errado!
Vamos pular os diálogos com os assistentes e entrar. Eles estão aqui dentro também e de novo a gente vai passar por eles. O estranho é que como a gente não teve esse diálogo, a câmera fica congelada. Normalmente você entra em Lumiosa e tem uma cena que guia você ao teu laboratório do professor. Mas como a gente não falou com os assistentes, ela não existe e a câmera tá lá, travada. Ainda assim eu consigo chegar até o laboratório. E agora eu posso finalmente realizar o meu sonho de Pokémon XY. Virar as costas dessa NPC. Meio broxante, na verdade. Subindo pro laboratório, temos a cena do professor e ele entrega pra gente um Chespin? Ok, parece que se você não pegar o inicial da maleta no início do jogo, o professor te dá um dos três aleatórios. Provavelmente existe um bug no jogo que nunca foi descoberto e a Game Freak também nunca conseguiu consertar, porque pra esse texto existir é o único sentido que faz. O Chespin tá com a gente, dá pra ver ele pela mochila, mas a gente não tem nenhuma aba Pokémon no menu pra checar os status dele. Logo depois, o professor entrega pra gente o inicial de Kanto e vamos de Bulba em homenagem ao nosso Shiny bugado. Saindo do laboratório, é bizarro. Bizarro como a câmera bugada é desconfortante em Lumiose. Mas eu quero ir além. Bora tentar uma batalha e ver se os pokémons de agora estão aqui mesmo. Sim, o Chespin existe mesmo. E agora o Flabebé também. Aliás, a gente recebeu umas pokébolas aleatórias, né? Porque não tinha nada. Mas, de novo, eu quero ir além. Bora pra Liga Pokémon. Furando todas as barreiras de paredes, cheguei na Victor Road. E mais alguns apertos lá dentro da caverna, puf, chegamos na Liga Pokémon. Eu tinha esquecido como essa Liga Pokémon era irada. Cheio de efeitos e muito grandiosa. Enfim, bora bugar ela também. Aqui eu queria chegar direto na campeã sem batalhar com ninguém, até porque o meu time é, com perdão da má palavra, um cu. E sim, eu consegui entrar aleatoriamente num cenário da campeã. Tem uma passagem escondida entre dois pilares, tipo, what the fuck? Mas não dá pra chegar no final, até porque você tem que vencer ela pra plataforma do centro te levar pro Hall da Fama e começar a erguer. E vencer adiante não é nada fácil com esses pokémons horrorosos. Olha, eu tentei por mais ou menos uns 30 minutos nessa área tentar encontrar alguma passagem secreta que levasse pro Hall da Fama, mas eu não consegui encontrar. De qualquer forma, ainda assim, foi bem interessante esse experimento. E lembrando mais uma vez, a gente tá com uma meta de 10 mil likes nesse vídeo. Se você quiser uma nova região bugada, não esquece de deixar o nome dela nos comentários e deixar o like no vídeo também. Isso ajuda muito no crescimento do canal e compartilhe o vídeo também com seus amigos nas redes sociais, etc, etc. Um big beijo no seu coração, valeu, falou e até nosso próximo vídeo comentado!